até lá no final, tem o meu escritório, tem a minha cozinha. A minha cozinha, aqui, até onde subiu água. Vou aqui. Até o último instante a gente estava levantando coisas, porque eu tive que salvar meu computador, né, que é o principal. Porque eu trabalho muito na internet, porque eu tenho clientes, né, que eu atendo pela internet. Essa aqui é o que sobrou da minha cozinha. Meu fogão bebeu água. O único mantimento que eu tinha ali bebeu água. Minha geladeira bebeu água e minha máquina. E agora é correr atrás para poder pagar os prejuízos, né? Tá. E sem dizer você que a gente deve, né? O endereço que vai estar o anoto sim. Filme para você se ver lá, ver se ficou legal. É www.myspace. Como é que eu escrevo isso aqui? M-Y. Ah, aqui no caso é um Y. É. My Space. Então, peraí, vamos escrever de novo. Ih, eu fiz meio com A aqui, hein? M-Y-P-A-C-E. Ponto com. .br. Não, ponto com, barra. Ah, tem barra? Tem barra. Barra Assis Moura. É com dois S? É. Tudo junto? É.